A floresta. Sempre tão vista e tão falada. Tão perto, mas ao mesmo tempo tão longe. Mas como é que se faz uma floresta? A natureza foi quem fez todas as florestas. Misturando um pouco de tudo. De bicho, de planta, de água, de terra. Agora a gente também aprendeu a fazer floresta. Respire fundo. Vamos viajar. Oi, eu sou a Milene, da Rede de Sementes do Xingu. E hoje você vai conhecer essa linda maneira de reflorestar. Eu moro aqui em Nova Chavantina, no Mato Grosso. Hoje, a região das nascentes do Rio Xingu e Araguaia precisa de mais florestas. Dá uma olhada nesse mapa. Olha só que coisa! Isso afeta a qualidade da água e da própria vida nessa região. É preciso recompor essa floresta. Essa é a missão da Rede de Sementes do Xingu. Esses são os coletores urbanos dos quais eu faço parte. Nosso trabalho é caminhar pela cidade em busca das melhores sementes. Com muito critério, muita ciência. Uma semente é uma árvore amanhã. E uma árvore é fruta, é sombra, é cura de doenças, é perfume e é madeira que vira casa. Semente é isso tudo. Um tesouro. Jatobá. Antes era floresta. Tudo floresta. Depois começou a pecuária e as grandes plantações. Mas se não protegermos as áreas de nascentes e beira-rio, estaremos pondo em risco não só a floresta, mas a agropecuária também. O próprio Código Florestal exige que todo o curso d'água seja protegido. Com o reflorestamento e a preservação dessas áreas, a água volta. Isso é bom para todo mundo. Vamos conhecer os outros grupos coletores de sementes? Estamos chegando para conhecer o seu Placites. Foi ele que, com a ajuda de sua mulher, Dona Raimunda, transformou esse pasto nessa florestona que você está vendo aí na frente. Eu plantei porque sem a floresta nós não vive. A natureza é nossa mãe. Eu acho que nós temos muito que respeitar ela, né? Zelar dela para ela zelar de nós. A coleta dos agricultores familiares é feita com o espírito da comunidade. Todo mundo junto. Para deixar as sementes prontas para o plantio, a gente precisa deixar elas bem limpinhas e secas. Isso se chama beneficiamento. Cada semente tem um tratamento diferente. E haja a criatividade dos coletores, que sempre inventam uma técnica nova e dividem esse saber com seus pares. Essa que é a nossa coleta, o nosso beneficiamento da semente, né? Essa que é a nossa vida, da floresta. Começa, se nós não tiver essa semente, nós não temos vida. Pronto. Sementes prontas para irem para a casa de sementes. Elas serão vendidas. Vai devagar, viu? Agora, as pessoas podem ganhar um complemento na renda fazendo o que elas gostam, que é se relacionar com a natureza. E aí, seu Placides, tudo bem? Tudo bem. Aqui é uma das casas de sementes, onde elas são recebidas, têm sua qualidade conferida, são pesadas, etiquetadas e acondicionadas a 18 graus centígrados. As casas de semente são chamadas de casas e não armazéns.
antes da gente sair para plantar essas sementes, vamos conhecer um outro grupo de coletores, os índios Xavante da aldeia Ripá. Os Xavante costumam fazer danças antes de rituais e atividades importantes da comunidade. Aqui, o grupo que coleta sementes é todo de mulheres. São muitas coletoras por aqui. Tem filha, tem neta, são mais de 20. A gente sai cedo e fica até o meio-dia, às vezes o fim do dia. Tem muitas sementes que a gente come também. A gente já pegava semente antes de vender. Isso é nossa tradição. A aldeia Ripá é rodeada por uma grande vegetação típica do Cerrado. Cada época do ano tem uma semente diferente para coletar. A floresta sempre foi o lugar onde os índios buscaram a sobrevivência. E agora, eles conquistaram mais uma maneira de usar a sabedoria da floresta, criando novas florestas. Está chegando a hora do plantio da floresta. Mas antes temos que fazer a muvuca. Isso mesmo, muvuca. Muvuca é a mistura de todas as sementes que a terra precisa para virar floresta. Olha só como se faz uma muvuca. Você mistura todas as sementes assim. Bora plantar? E agora vamos finalmente plantar florestas. O plantio pode ser manual ou mecanizado. É legal pensar que quando se faz um plantio, todos estão presentes aqui. Os indígenas, os agricultores familiares, eu e a minha turma da cidade. E agora, também o produtor rural que recebe essas sementes. Vamos falar com um deles, que se utiliza da rede de sementes para fazer floresta na sua propriedade rural, José Luiz. Eu tenho muito orgulho de participar desse projeto, que é um projeto que muitas pessoas estão envolvidas, é um projeto com tecnologia, com resultado e viável. Hoje eu vejo a água retornar à propriedade, posso dizer que eu sou hoje uma pessoa viciada em plantar florestas. Você aproximar um produtor de um ambientalista não é uma coisa fácil, mas os dois querem a mesma coisa. Água boa, comida, casa, trabalho, educação, saúde e bem-estar. A gente tem que entender que o ambientalista e o produtor podem trabalhar juntos para isso. A rede de sementes faz esse momento possível. Nossa viagem terminou, mas o trabalho de todos nós aqui continua. Vamos continuar coletando sementes e plantando as florestas do futuro. Junte-se a nós e vamos proteger as nossas águas.